Fala galera, bora para mais um vídeo aqui no canal Crypto News. O bilionário Mark Cuban acaba de confirmar o seu apoio ao Bitcoin. Fique atento, pois o que ele falou é muito sério. Ao final do vídeo, eu gostaria de saber a sua opinião sobre o que o Mark falou a respeito do Bitcoin. Além disso, o governo alemão emitiu um comunicado explicando por que eles venderam todo o seu estoque de Bitcoins. Também vou te mostrar alguns dados bastante interessantes relacionados aos ETF de Bitcoin. Dogecoin, que é a principal moeda da categoria meme coin, está registrando recuo nas últimas 24 horas de 2,17%. Já nos últimos 7 dias, o Doge está com uma alta de 13,14%. Shiba Inu, que é a segunda maior criptomoeda memecoin, está registrando um recuo nas últimas 24 horas de 2,95%. Já nos últimos 7 dias, o Shiba está com uma alta de 14,23%. Grande parte dos ativos da categoria memecoin estão recuando no período de 24 horas. Já no acumulado semanal, a maioria está com saldo positivo. E aí, beleza? Eu sou o Júlio e seja bem-vindo ao canal Crypto News. Temos algo similar acontecendo com o Bitcoin e com as outras altcoins. O Bitcoin está se negociando em 64.200 dólares. Ele nas últimas 24 horas está recuando cerca de 1,14%. E nos últimos 7 dias, o Bitcoin está com saldo positivo de 11,32%. Confere que o Ethereum, BNB e Solana estão seguindo pelo mesmo caminho. Já o XRP está com saldo positivo nas últimas 24 horas de 8,93%. E nos últimos 7 dias, o XRP está com ganho de 43%. Grande parte dos ativos estão em queda no período de 24 horas. Temos aqui um comunicado emitido pelo governo alemão referente às vendas de Bitcoin. Aqui fala que o governo da Alemanha divulgou um comunicado à imprensa cobrindo a sua venda favorável ao mercado de 49.858 Bitcoins. Na segunda parte, fala que a venda de ativos, mesmo antes da conclusão de processos criminais em andamento, é sempre legalmente exigida se houver ameaça de perda significativa de valor de cerca de 10% ou mais. Essas condições sempre foram atendidas com os bitcoins voláteis, devido às flutuações de preço enormes e extremamente rápidas. Desde o início, menos de 1% do volume de mercado de bitcoins foi regularmente negociado acima de 90% do mercado de balcão, de maneira favorável ao mercado. Na parte final diz que nesta escala, não há influência direta no preço do bitcoin. Não é bem assim. O bitcoin caiu cerca de 20% desde que o governo da Alemanha começou a vendê-los. Então teve sim uma influência no preço do bitcoin. Essas vendas criaram muito medo no mercado. Já aqui está falando que 9 ETF de Bitcoin adicionaram 5.663 Bitcoins no valor de 374 milhões de dólares. A BlackRock adicionou 4.005 Bitcoins e atualmente detém 322.125 Bitcoins. A Grayscale adicionou 11 Bitcoins e atualmente detém 273.016 Bitcoins. A BlackRock se tornou o grande comprador de Bitcoins. Quem diria que a BlackRock, que era muito anti-Bitcoin, se tornaria um dos maiores compradores de Bitcoins do mundo. Vamos agora falar sobre o bilionário Mark Cuban, que fez uma publicação referente ao Bitcoin. Essa publicação está dividida em duas partes. Na parte 1 diz que, aqui está uma opinião contrária sobre o surgimento do apoio do Vale do Silício ao ex-presidente Trump, que com todas as minhas opiniões aqui, provavelmente não será popular. É um jogo de Bitcoin, não porque o ex-presidente será um defensor muito mais forte da criptografia. Muito legal isso, mas realmente não afeta o preço da criptografia. Torna mais fácil operar um negócio de criptografia devido às mudanças inevitáveis e necessárias na SEC. O que impulsionará o preço do Bitcoin são as taxas e tarifas mais baixas, que se a história servir de guia, e nem sempre é, será inflacionárias. Combine isso com a incerteza global quanto ao papel geopolítico dos Estados Unidos, o impacto sobre o dólar americano como uma moeda de reserva, e você não poderá alinhar melhores estrelas para uma aceleração do preço do Bitcoin. Na parte 2 fala que, com alto preço do Bitcoin pode ir, muito mais do que você pensa. Lembre-se que o mercado de Bitcoin é global, e o fornecimento tem limite final de 21 milhões de bitcoins, com fracionamento ilimitado. Tenha isso em mente ao considerar o que aconteceria se, devido à incerteza geopolítica e ao declínio do dólar como moeda de reserva, o Bitcoin se tornasse um porto seguro globalmente. O que significa que o Bitcoin pode ser o que os países e todos nós procuramos comprar como forma de proteger as nossas poupanças. Louco? Isso já acontece em países que enfrentam hiperinflação. E se as coisas realmente forem mais longe do que podemos imaginar hoje, e não estou dizendo que não irão, apenas que isso tem uma
possibilidade em algum lugar acima de zero. E na parte final ele diz que, então o Bitcoin se tornará exatamente o que Marx imagina, uma moeda global. Você já notou quantos bilionários que mudaram de lado nos últimos 6 meses? Eles estão vendo uma grande oportunidade no Bitcoin, não apenas para ganhar dinheiro, mas também como uma forma de proteção. Eles estão vendo uma oportunidade para diversificar o seu capital. O Bitcoin está sendo visto por eles como uma forma de proteção contra a hiperinflação. Muitos estão com seus investimentos em dólar americano. Eles sabem o risco que estão correndo ao deixar tudo no dólar americano. E conforme novos bilionários vão chegando ao mercado de criptomoedas, isso vai despertando o interesse de outros bilionários que antes nem cogitavam colocar dinheiro no Bitcoin. Talvez no futuro tenha um token para bilionários, onde somente quem tem US$1 bilhão consiga ter esse token, e eles podem negociar entre si. Não duvide que isso possa surgir no futuro. Temos o Elon Musk, tem o Michael Dell, tem também o Michael Saylor da MicroStrategy, temos aqui o Mark Cuban, entre outros. Vários bilionários estão olhando para o Bitcoin com bons olhos. Eles estão pensando em se proteger de graves crises econômicas que vêm sendo anunciadas há algum tempo. Os números que chegam referentes à economia norte-americana não são nada bons, e isso está acontecendo em outros países. Então muita gente está começando a prestar atenção no Bitcoin. Tem algumas pessoas falando de números para o Bitcoin que parecem loucuras. Não sabemos o que o futuro reserva para o mercado cripto. Um número que alguns CEOs estão apontando para 2030 é que o Bitcoin pode buscar a marca de US$1 milhão. Mostrei recentemente aqui no canal uma previsão de que o Bitcoin para 2038 poderia buscar a marca de US$1 bilhão. Isso mesmo que você ouviu, US$1 bilhão por Bitcoin. E isso é muito louco, até para quem está nesse mercado há alguns anos. Eu fiz alguns cálculos ligados à capitalização de mercado do Bitcoin, e isso se tornaria algo surreal, enfim. Vamos aguardar para ver o que o futuro reserva para o mercado cripto. O Bitcoin saiu de um valor igual a zero para US$73 mil, que é o valor que ele alcançou nesse ano. Quanto ao Bitcoin sair desse valor atual para a marca de US$500 mil, ou até mesmo US$1 milhão, isso está dentro das minhas expectativas. Agora, US$1 bilhão, eu ao menos não estou esperando por algo assim. Isso para mim ainda está muito distante. Diz aí nos comentários o que você acha desse valor para o Bitcoin. E diz aí também o que você acha em relação a isso que o Mark Cuban falou. Parece que os bilionários estão olhando para o Bitcoin de uma forma diferente. Não estão olhando mais para o Bitcoin como se fosse uma bolha ou uma grande pirâmide. Essa era a narrativa deles. O jogo está virando. E hoje alguns bilionários estão olhando para o Bitcoin como uma forma de proteção contra a hiperinflação. Não sei se o Bitcoin chegará na marca de US$1 bilhão no futuro, mas que esse mercado tem muito para crescer, isso ele tem. Acredito que a meta de US$1 milhão é um valor muito real para o Bitcoin. O que você acha sobre isso? Você acha que o Bitcoin pode chegar na marca de US$1 milhão? E na marca de US$1 bilhão, o que você me diz? E fique ligado aqui no canal que em breve estarei trazendo mais vídeos sobre o universo das criptomoedas. Muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo.